Você conhece os benefícios do Open Finance? Vem comigo que eu vou te explicar tudo o que você precisa saber para começar agora. Toda movimentação financeira gera dados. Quando você paga uma conta ou faz um Pix, você gera dados. E ao longo do tempo, essas transações se transformaram em um histórico financeiro poderoso que amplia a capacidade dos bancos em oferecer produtos e serviços mais alinhados ao seu perfil e ao seu estilo de vida. Como? É só entrar no seu aplicativo Santander e autorizar o compartilhamento de dados. Abra o app Santander, faça o login e clique em Menu. Role para baixo até encontrar Open Finance e Insurance. Depois é só clicar em Trazer Dados. Na sequência, selecione a primeira instituição de onde você gostaria de trazer seus dados. No app da outra instituição, confirme e continue. Se você tiver outras contas, é só seguir o mesmo passo a passo. Isso garante que seja você quem define quais dados e com quem compartilhar. Não esqueça, o compartilhamento de dados é só o começo. Dê início à sua jornada Open Finance e comece agora a sua nova relação com o Santander.